ideia surgiu há 8 anos, quando eu comecei a dar aula de inglês, eu tinha 17 anos. E eu já sabia que eu ia ter que fazer isso pro resto da minha vida. Fiz outra faculdade, me formei em turismo, mas sempre, inclusive no turismo, senti a necessidade do inglês, né? E a Plug surgiu com a ideia de fazer diferente. Tanto que a gente já começou mudando as cores tradicionais das escolas, né? Então as escolas de inglês são normalmente azul, vermelho e branco, e a gente já deixou mostrando de cara que a gente veio para ser diferente. A gente usa uma metodologia que é não linear, então uma metodologia diferente da tradicional, que é justamente para as pessoas sentirem que conseguem aprender inglês, conseguem falar inglês de um jeito gostoso, de um jeito agradável e natural. Quando o desenvolvedor da metodologia se viu trabalhando numa empresa onde ele precisava ensinar japoneses, que não tem os fonemas, não tem o alfabeto, a falar inglês em 2 meses, ele precisou encontrar uma solução que ultrapassasse só o ensino de idiomas. Então, a metodologia tem soluções de neurolinguística, tem soluções de fonoaudiologia e de psicologia. Então, ultrapassa o limite de simplesmente ensinar inglês. A gente ensina o seu cérebro a aprender qualquer coisa. Aprender inglês acaba virando uma consequência. A gente ensina os alunos a se comportarem na sala de aula de uma maneira que a personalidade dele influencie no aprendizado e o relacionamento dele com os outros alunos também influencie no aprendizado. A gente consegue encontrar os pontos fortes e os pontos fracos de cada personalidade e trabalhar os alunos de uma maneira que eles consigam atingir o melhor potencial dentro daquela personalidade com aquelas limitações. E as técnicas de fonoaudiologia também são muito importantes para a qualidade final do inglês, porque a maioria das escolas esquece de pensar que os americanos também têm preguiça de falar, como a gente tem preguiça de falar. A gente não fala R no final das palavras, eles também não falam T no final das palavras, e ninguém nunca ensinou isso, né? A gente tem que aprender que os sons, que as palavras, quando se misturam, acabam tendo sonzinhos diferentes. É um sorriso. Eu quero que as pessoas olhem pra gente e não sintam o peso da marca, mas sintam a leveza da marca. E sintam que é possível aprender inglês de uma maneira eficiente e leve.